Ele desistiu. Olha o helicóptero dele aqui, ó. Agora já era. Dá seu depoimento aí. O que aconteceu? É muito ruim. E? Não dá. E? Não tem nem como controlar. Ele voa. Ele sobe. Mas não tem como guiar. Mas até aí subir não significa nada. Não adianta subir e não ter potência. E não ter direção, não saber o que fazer. Se segura. Por quê? Ah, filha da puta! Não, Chats, para!